E aí pessoal, tudo bem? Quem fala é o Daniel Senin, e nesse vídeo hoje eu venho trazer pra vocês aqui o God of War 3 no PC, no emulador de PlayStation 3, é isso mesmo. A gente vai estar vendo se realmente o jogo vai rodar bem numa RTX 2060 Super com Ryzen 5 3600 e 32GB de memória que a gente está trazendo para estar fazendo o teste. Esse jogo é um jogo que tá, não tá como jogável, tá? O play-up, né? Como tá escrito ali. Ele tá como in-game. Então é um jogo que ainda tem erros, tem bugs, tem que fazer alguns tipos de correções ainda pra se tornar 100% otimizado. Bom, então a gente vê que não tá rodando bem, tá rodando na faixa de 20 quadros. Tá bem difícil, gente. Tá bem complicado. Queria fazer destruir isso aqui, né? A gente vê que tá bem difícil, calma para 15 quadros. A limitação por ser o processador, você vê que a placa de vídeo não consegue chegar nem a 50% de uso dela. Então ainda falta muito para ela ser totalmente, usar todo o desempenho dela. Seria totalmente possível a gente estar rodando esse jogo em 60 frames ou até mais sem nenhum problema com essa placa de vídeo. O problema é o processador que não está trabalhando 100%. Não o processador em si, porque na verdade o verdadeiro culpado é o próprio emulador, que não está 100% otimizado. Porém, né, o processador, se fosse um pouco mais forte, de repente conseguiria tirar um pouco mais de proveito dessa placa de vídeo. Então a gente vai vendo. Esse jogo é muito bom, a gente sabe disso. Então realmente muita gente não zerou e quer zerar, então fica essa oportunidade. Eu consegui zerar ele, tá? Ah, deu uma travadinha. Zerar ele na 1050 e sofrendo, né? O jogo ficava fechando toda hora, né? Foi uma luta, né? A gente vê que agora deu uma, sobe, né, um pouco, porque aqui não tem muitos detalhes. É um jogo muito bom, gente. Eu não sei, acho que... Eu não conheço ninguém que falou, não gosto de God of War, não conheço assim ninguém na minha frente. É um jogo muito bom. Podem até falar que é violento, tá? Aí eu daria uma coisa. Mas eu acho que também, pelo contrário, eu gostei do jogo em si. Mas tem gente que pode ainda falar isso, mas falar que eu não gostei do jogo mesmo é bem difícil, gente. Então é isso. Vocês conseguiriam jogar mesmo com essa de quadros? Dessa forma, vocês jogariam assim? Deixe nos comentários. E assim que tiver novidades, o emulador estiver um pouco melhor, estiver conseguindo rodar 60 frames, ou trouxer uma outra configuração, eu trago mais vídeo pra vocês, beleza? Então é isso aí, pessoal. Peço que se inscreva no canal, ative o sininho para receber os novos vídeos, deixe seu like para o nosso canal crescer demais. Até a próxima e fui.